Ministro de Administração Estatal, o sua Assembleia Suco, atual verificação, balista candidatura ou imparcial. E agora, se não recentou o NEC, candidato à autoridade local, Sira Hahu, apresenta Sira minha candidatura, onde concorre a eleição Suco, onde bem que se acontece, e agora recentou o Fulangrem. Relaciona o assunto, né, ministro da Administração Estatal, Suzere, da Assembleia Suco, atual verificação, balista candidatura ou imparcial. Tem que imparcial. Tem que honesto e tem que sim um candidato roto. La bele discrimina candidato selo. Se cede, mas vai apresentar answer, tem que sim. E o processo de verificação, mas se a bele exclui, mas tem que basear para critéria. Para a população, é Timor-Leste toma. Para se cede, e se apresenta a candidatura, também reta 1%, a nessa noite, o jornalista russo, de Ankatak, se fico num que ele é suco. Se a situação será nessa média, Clio apresenta a candidatura na B, permanece o IMI durante 24 horas. Se abaduni, população, no 28 de outubro, se fihir, candidato Hirakne, e da neve, maka, se dia Clio, atuatura a população durante Tinanhito. Observação ZMN, Sucubalo, no município de Dili, candidato Barak Makahu, apresenta-se na candidatura, incluímos candidato Feto, também a Caracatu Raburas, Democracia e Arailaran, no contribui para o processo de desenvolvimento e a Timor-Leste, lhe signar a autoridade local. E a iniciativa da cara candidata amba, o candidato para Sepsuku, também a Anessan. Cidadão feito ida, Liu, cidadão feito o Sissuku Becora, a cara contribuímos para a democracia, Liu Hanesan feito, a cara que tudo cata feito mos bele. Meduni, o iniciativa Sirané, ao mai Piané, a tu candidata e a tu manan calaco, e dané, problema, povo mehili. Lei fora lamba feito mos pe atopa, feito mos atopela va compete. Neruni, how no se inen da nos mos feito ida, how mos tenge sera tuku atu promove la unian. How los atore nurara se inen nurara sa feito los atu tener ba familia, mos fomos a ne contribuimos ba nasa unda. Se cari que a povo ya fo confianza toma ka hau ka ta. How ne kala ritura era ne makate avanza cari. How nurara sa feito Abu kami yo siya iha liliu bahanya sebuku atual sekarang ya niya durante ini niya kalau di turu ya de seti anu ya de janus ni larang ya tre ya tre niya kalau jati ya dalat tolu bayarane sekarang ya iha servisu balo manis rau katinji hau mai peratu bela kuntu niya filafali oh niya tiba ya servisu nabe masih rau kaya niya atinji bah. Critério para candidato Sira Makanesan, e da resolução Rito Baletan, prensa declaração na aceitação candidatura Sefisuku, lista apoiante por cento ida, russi eleitorado no BR Estado e a cada suco. Adere de Ximenes, Agostinho da Costa, Ziemen.